Olá, tudo bem com vocês? Quando a atual geração do Fiat 500 estreou, em 2020, ele veio apenas com motorização elétrica, antecipando as leis de emissão que foram ficando mais rigorosas com o tempo. Porém, o que a Fiat não esperava é que a procura por carros elétricos fosse diminuir tanto, a ponto deles precisarem repensar a sua estratégia. Depois de uma reunião realizada entre os dirigentes sindicais, Carlos Tavares, CEO da Stellantis, bateu o martelo e definiu que o 500 terá uma versão híbrida leve em breve. O motivo principal seria a baixa procura por elétricos, ao contrário do que está ocorrendo com híbridos e ICE. E não precisamos ir muito longe para entender isso. Na Europa, o 500 está disponível tanto na geração atual, apenas EV, quanto na anterior, essa que mantém uma variante híbrida de motorização e que vende mais do que o movido a baterias. O que falta ser definido é qual trem de força será usado no 500 híbrido da geração atual. Existem duas opções prováveis. A primeira é manter o conjunto híbrido leve da geração passada com o motor 1.0 Firefly de 70 cavalos. A outra opção é com o motor 1.2 turbo de 100 cavalos do Jeep Avenger e do Fiat 600, que está cotado para vir ao Brasil. Em seu portfólio, a Stellantis ainda tem o motor 1.5 usado no Jeep Renegade, Compass e no Alfa Romeo Tonari, mas ele corre por fora por ser grande demais para um hatch compacto. A introdução de um novo 500 híbrido também ajudará a Stellantis a amenizar seus problemas com o governo italiano. O grupo está sendo pressionado por priorizar mais fábricas no exterior, como na Sérvia e Polônia, do que as plantas na Itália. Agora a meta da Stellantis é produzir 1 milhão de carros em solo italiano. Só para o 500, a Stellantis espera produzir ao menos 200 mil unidades ao ano, das quais 125 mil serão da nova versão híbrida. Eles serão feitos na fábrica de Torino, que receberá investimentos para receber o híbrido. O esperado é que novo 500 híbrido seja lançado até o final de 2025. Se gostou, compartilhe, deixe seu like, se inscreva no canal e não se esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Muito obrigado por assistir.